Ô, brother. Vamos, é essa que nós temos que fazer. Tá quente. Outro fogo. Peraí. Acho que uma coberta vai dar certo aqui daqui a pouco. Uma varinha aqui, ó. Puxa. Eu vou acampar aqui também. Aqui é o lugar onde eu vou passar a noite. Ô, bola, tem um espininho lá, ó. Tô alugando, tá mais um... Ô, vai tacar fogo aí, cara. Isso aí é bruxaria. Não, esse é do candomblé. Quer do candomblé? Pô, Pegou isso aí é lá, bruxaria, deu? cara. Isso aqui é pra quem é macho sentar com o cu em cima.